Gostar de carro é só homem que gosta. Mulher usa carros. Eu queria entender por que mulher não entende de carro. Um dos maiores mistérios da humanidade. A mulher é mais cautelosa que o homem. Agora, mais habilidosa nunca será. Motorista é profissão de homem. E aí? Tô errado por isso? Mulher comandando só se for o exército do fogão. Absurdo isso. Nunca tinha visto uma mulher dirigindo um caminhão. Iuha, que p*** é essa? Não confie em GPS. É uma mulher que dita o caminho e mulher não entende nada de trânsito. KKK, mulher não entende mesmo de carro. Xaxaxá. Pode até saber dirigir, mas entender de mecânica que é bom nada. Cara, de onde vocês tiraram essas coisas?